Oi pessoal, hoje eu vim mostrar como eu faço o passo a passo para tonalizar o meu cabelo azul turquesa e vou mostrar tudo para vocês. Bem, gente, eu sempre recebo elogios ou então dúvidas de como eu faço, né, a tonalização, o que que eu fiz com o cabelo. E aí hoje eu resolvi gravar esse vídeo para mostrar para vocês como eu faço, né, essa tonalização e para responder aí algumas dúvidas sobre o cabelo azul turquesa. Bem, eu primeiro fiz os reflexos no meu cabelo. Eu fiz inclusive no salão da minha madrasta, que é lá em Bom Sucesso, o salão Ailec Aniger. Ela manda muito bem. E aí ela fez os reflexos do cabelo, né? E aí ficou louro. E aí depois é que veio, né, a cor turquesa. Vocês podem conferir um pouquinho do dia que eu pintei aí no vlog que tem aqui no canal, vou deixar aqui nos cards. A minha última tonalização foi, na verdade, com o Sair Azul da Camaleão Color. Eu fiz com a metade do frasco e agora também fiz com a metade do frasco, como vocês vão poder ver agora nos próximos takes. Bem, estou aqui com as minhas luvas pretas que eu comprei. Lá na Bel Cosméticos, aqui no Rio de Janeiro. Foi esse valor aqui, ó. Eu achei ela um pouquinho cara, sabe? Mas eu achei que ela é bem profissional, então é isso. Vou ser bem profissional aqui hoje. Eu vou usar o Sair Azul para tonalizar de azul turquesa. Esse aqui, ele já foi usado a metade, porque assim, quando eu tonalizo, eu uso a metade do pote de tonalizante da Camaleão. Vou usar também esse cremezinho aqui de nutrição do cronograma perfeito da Adabelle, que eu amo, gente. Eu amo esse cronograma, é maravilhoso, sério, eu indico para todas as pessoas. E aí, eu vou colocar, assim, bem pigmentado mesmo, sabe? Então, vou mostrar aqui a proporção do que eu vou usar aqui. Bem, gente, eu vou colocar todo o tonalizante, né? Toda metade do tonalizante. Para quem gosta de dosar, é 75 ml. Gente, olha como é que essa tinta é super brilhosa. Muito, assim, legal, né? Muito legal. Agora eu vou colocar 2 colherzinhas assim de creme. Eu quero ele bem pigmentado, então é por isso que eu vou colocar só 2 assim, só para poder dar, né, um volume, e vou misturar. Gente, coloquei só mais um pouquinho de creme, só mesmo para poder dar um volume aqui, né? Então foram metade do camaleão mais 3 colherzinhas de creme. E bem, gente, aqui tá dizendo, né, aqui atrás, que é para usar com tá para fazer com cabelo limpo, né? Pode ser molhado, com cabelo limpo, lavados apenas com shampoo, o shampoo de preferência anti-resíduos, mas eu não fiz isso, e secos. Meu cabelo tá seco, não tá lavado com shampoo e tá sujo. Mas enfim, né? Ninguém precisa saber. Tem aqui algumas presilhas para usar. Eu vou dividir meu cabelo em 4 e vou colocar aqui algumas presilhas, né, para prender. E eu vou começar a fazer a tonalização pela parte da frente. Porque, assim, eu vejo que muitas pessoas fazem pela parte de trás, mas eu não gosto muito de começar pela parte de trás, porque senão a parte da frente depois fica sem ficar muito pigmentado, sabe? Então vou dividir ele ao meio e vou dividir essa parte daqui, ó, até a orelha, que essa vai ser a primeira parte, e vou prender a parte de trás. Eu geralmente gosto de começar por aqui por baixo, ó. E assim, o meu cabelo, gente, ele tem mechas, né? Ele não é totalmente pintado, como vocês podem ver. Então, eu tonalizo o cabelo todo, porque ele só vai pegar nas mechas. Para não ter que ficar passando, né, caçando mecha por mecha, eu faço isso. É um desperdício de produto, né? Acaba sendo, mas a facilidade para tonalizar sozinha é bem melhor. E eu optei por fazer mecha porque com a mecha a gente consegue ir fazendo essa manutenção, sabe? E eu não gosto quando, por exemplo, tá tudo pintado, sabe? E fica aquela raiz, né, muito longa. Então eu não gosto muito. Então eu gosto mais dessas mechinhas porque dá o efeito de reflexo.
Meu cabelo ele tá bem desbotado. Eu desde que eu pintei, já deve ter aqui uns 2 ou 3 meses. Eu não tonalizo ele, só tonalizei uma vez para poder ir no show do BTS. Show do BTS, né? No cinema. E aí eu tonalizei, mas foi bem quando eu pintei, então nem precisava tonalizar, de fato. Ai, gente, eu esqueci que é bom passar hidratante. Eu até trouxe hidratante, mas eu esqueci de passar. É bom passar aqui assim, ó, sabe? Na orelha, enfim, no rosto, para não ficar marcado de tinta. Não sei nem se meu vai ficar, ó. Aí, se eu for fazer em casa, coloca uma roupa velha, que as chances de dar muito ruim na sua roupa aí é muito grande. Eu não vou nem colocar aqueles protetores, assim, porque não me importo se manchar essa blusa, porque ela já é uma roupa pra fazer isso mesmo. E é importante também fazer umas massagens assim no cabelo, sabe? Porque o creme pega melhor com a pigmentação. Então sempre abre assim o cabelo, ó, e faz porque vai valer a pena. E eu gosto de ficar pegando assim mechinhas mais finas, sabe? Porque para tonalizar e para absorver, o cabelo absorve melhor. E gente, acaba sendo bem rapidinho de passar assim, pelo menos no meu cabelo, assim que eu não tenho tanto cabelo, ele é rápido. E assim eu vou virando mais morfetes, ó. A humilhação da pessoa aqui no canal. É isso, terminei a parte da frente, agora eu vou para a parte de trás. É um pouquinho mais complicado porque eu não estou vendo, né? Mas eu vou tentar aqui fazer pelo tato mesmo, sabe? Pegar assim, mechinha por mechinha. Mas aí agora eu vou começar da parte de baixo para cima. O que que acontece? Como eu tô fazendo, né, um procedimento aqui de tonalização com creme, não tem água oxigenada, não vai aumentar a cor do cabelo. Então eu tô despreocupada porque eu sei que ele não vai manchar, entendeu? O máximo que pode acontecer é eu não conseguir pegar aqui algumas partes do cabelo, né? E acabar ficando sem pintar. Isso pode acontecer, mas quanto a manchar em relação a, assim, a cor, de abertura de cor, isso não vai acontecer. Como eu falei aí, né, na abertura do vídeo, o meu cabelo ele já estava descolorido porque eu fui no salão, né? Eu fui no salão da minha madrasta. Eu acho que assim é muito perigoso descolorir em casa, sabe? Porque você pode ter corte químico e realmente cortar o cabelo ao meio, né? Tipo, você perdeu o seu cabelo. Então eu acho que é melhor fazer esse procedimento no salão. Gente, a tinta aqui tá acabando um pouco, então vou começar a revezar, botar um pouco na parte de cima também, porque se acabar, pelo menos a parte de cima já tá feita. Bem, terminei de fazer o cabelo, né? Todo assim, eu tentei poupar a tinta, né? Porque no finalzinho quase não deu. Mas aí eu coloquei um pouquinho de água oxigenada dentro da tinta, sabe, do tubinho, aí eu consegui ali, né, tentar fazer ela render. Vamos ver se vai funcionar, né? A gente vai só ver com o resultado aqui. Mas é isso, agora eu vou ficar aqui esperando 30 minutos, de 30 a 40 minutos, pra poder fazer efeito, e aí eu lavo e já venho com o cabelo bonito aqui pra vocês verem. Bem, como vocês puderam ver aí no início do vídeo, esse é o resultado. Eu amei, ficou muito bom, sabe? Até aquela partezinha aqui do cabelo, né, que ficou assim um pouco
sem tinta, né? Sem tonalizante. Ficou muito bom, adorei. Deixa eu tentar mostrar aqui atrás para vocês. Olha. Dá para ver? Aqui, ó. E eu adorei a cor. Eu acho que o Sair Azul é muito bonito. Ele é o tom turquesa da Camaleão Color. Ele é um pouco mais caro do que o Turquoise Blue da Keraton. Eu não sei se eu vou continuar tonalizando com ele, mas ele é muito lindo, né? Eu gosto muito desse tom, assim como ele fica, né? Um azul meio verde. Enfim, gosto muito. Esse foi o resultado, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gosta de conteúdos assim, me diz aqui nos comentários que talvez eu produza mais, né? Dicas sobre cabelos, essas coisas assim. Eu tenho aqui, né, o vídeo, como eu falei, eu pintando o meu cabelo de azul turquesa no salão da minha madrasta. Vai lá ver, tá bem legal o vídeo. Clica aí no card. Se você gostou desse tipo de vídeo, se inscreva no canal, comenta aqui embaixo pra eu saber. E ative o sininho, dê um like, compartilhe. E é isso. Beijos, beijos. E até o próximo vídeo. Tchau! She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.